Que lindo! Que loja linda! Cada dia me apaixono mais pela Fomato. Gente, lá embaixo é tudo maravilhoso e aqui em cima, olha quanta flor. É o Festival da Primavera aqui na Fomato. São peças divinas e olha, com presente especial pra você. Comprou qualquer produto, ganha de presente uma orquídea plantada no vaso pra enfeitar ainda mais a sua casa, tá? E não falta opção, tem conjuntos lindíssimos, sala de jantar pra todo gosto. É só vir pra cá e deixar o ambiente maravilhoso. Esse conjunto aqui, olha, em couro, tem várias opções de cor pra você escolher. Super confortável. 5 parcelas de R$ 399. Gente, é imperdível. Tá valendo a pena. Você tem que aproveitar, hein? E tem outros. Aliás, é uma peça mais transada que a outra. Um colorido lindo. Tem, olha, aqui no formato um andar inteirinho, só de pronta entrega. Inclusive, vários modelos em sofá de couro, se você tá querendo. E se comprar um sofá de couro, você ainda leva um brinde surpresa, tá? Esse daqui também é muito bonito. Esse é gostoso. Ele tem almofada solta, tanto no assento quanto no encosto. 5 parcelas de R$ 198. Tá um tecido de excelente qualidade. Sala de jantar, a gente tem vários modelos. Agora, essa daqui tá muito clean, leve, né? O tampo dela pode ser de 1,60 ou de 1,40. Ela tem a base trabalhada em mármore travertino com detalhes em ouro. Olha, 5 parcelas de 241 pra ninguém colocar defeito. E ainda tem uma cama belíssima que você pode escolher o acabamento. Pode ser pátina, mogno encerado, mogno poliuretano. Tá saindo pra vocês a 5 parcelas de R$ 140. A medida pode ser de 1,60 ou de 1,40. É o Festival da Primavera aqui na Fomato. Só vale pra loja do Butantã, que fica Avenida Professor Francisco Morato, 1177. Tem estacionamento enorme, a loja é super gostosa. São 1.800 metros quadrados de exposição. 2103613. De segunda a sexta até às 9 da noite, sábado até às 8, domingão das 10 às 6. Vem pra cá e deixa a casa linda. Você sai daqui com uma orquídea de presente e tudo. Você quer mais?